Boa tarde a vocês aí no estúdio, boa tarde a você que acompanha o Jornal Imigrantes neste momento. Nós falamos direto da Delegacia de Polícia Civil. O acidente foi registrado na noite do último sábado e quem atendeu a ocorrência foi o auxiliar de necrópsia Francisco Ecui Rodrigues, do Instituto Médico Legal. Francisco, quais são os detalhes a respeito deste acidente que teve o registro de uma vítima fatal? Boa tarde. Uma colisão frontal de veículos, veículo leve com uma carreta. Veículo leve conduzido por um morador da Lajinha, de nome Orestes, no qual faria aniversário nesta segunda-feira. Ele, trafegando no sentido norte-sul, acabou saindo da sua faixa de direção, invadindo faixa contrária, tendo esse embate. O carro dele foi arrastado por cerca de 70 metros, ficou parcialmente encoberto pela carreta, e ainda teve um incêndio pós-colisão. A ocorrência nos deu muito trabalho. Se tem ideia, chegamos lá por volta de 22h45, conseguimos retirar o corpo por volta de 2h10 da manhã. Ele residia na Lajinha mesmo? Ele residia na localidade conhecida como Chácara Almir Ramos, na Lajinha, zona rural aqui da cidade. Muito obrigado ao Francisco pelas informações. Lembrando que a cobertura completa a respeito do plantão do Instituto Médico Legal, vocês vão acompanhar amanhã nos nossos telejornais. Nós voltamos aos estúdios. Uma boa tarde a todos.